fazer bem bonito, graça, vale a pena, minha irmã. Vale a pena. Não foi isso que o Daniel falou mesmo. Aí tu vai colocar um. Ele vai fazer uma passarela pra gente pescar. Só que aqui, mano, parece uma cachoeira. É porque agora é a época da seca, né? Sim, irmã, mas a pedra não deixa o peixe sair. Ele vai, ele põe aí pedra, tem que graça. Ele põe tela, põe pedra para água e um tampão para quando o rio secar, a água fica aqui. Entendeu? Vocês estão fazendo eu viver. Eu tô, a natureza é maravilhosa. Agora é época da seca, tem pouca água, mas quando tem bastante água, o rio enche. Maravilha, maravilha. Que é pé de caju. E não siciliano. Bora fazer. Olha, aqui no sítio tem fartura de manga, agora é época de manga. Açaí. Que lindo esse rio. Faz igual aqui, ó. Ali, aquele pedaço tu faz igual aqui. Manda ele limpar tudo. Compra lá aquele pedaço lá pra ti. É, isso mesmo. Aí, Graça, manda tirar essas bananas aí, ó. Olha essas bananas. Eu vou cortar. Não, Graça, corta não. Que banana é essa aí? É banana daquelas bananas grandonas. Ah, não presta não. Manda cortar e toca fogo. Aí tu limpa tudinho aqui, aí ele faz o teu... Vamos plantar outras bananas, então. O viveiro, aí tu manda ali para não corta aquela árvore, não. Ele vai não. Cortar aquela linda. Não, olha. Ele vai plantar IP. A minha amiga água. Que me leva lá perto então, da coisa, lá para nós plantar IP. Planta IP assim, Siberal. Vamos plantar pé de bananeira aqui na beira da rua. Vamos plantar pé de bananeira aqui na beira da rua.